Bye-bye. I would like to wish a Merry Christmas and Happy New Year for all my parents and family and friends and capoeiristas around the world. All the masters of capoeira too. Eu gostaria de desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo para a minha família, para os meus parentes, para os meus amigos, todos os mestres amigos e os capoeiristas do mundo. Valeu, saúde e paz! Ho, ho, ho!